Sozinha, sem um abraço para me dizer que tudo vai estar bem, sem uma mão para me guiar e me acompanhar na dor. Sozinha, com minhas lágrimas cansadas. Estou chorando por dentro, mas por fora pareço de aço. Sozinha, sem ar para respirar, sem ilusões para sonhar. Estou exausta de procurar e achar solidão, exausta de acreditar e encontrar a realidade. Exausta de lutar entre tantos egoísmos. Cansada de ser forte, sem dizer que estou morrendo lentamente. Para que minhas mãos, se não tem quem acariciar? Para que meus lábios, se não tem quem beijar? Para que meus sonhos, se não tenho para quem contar? Para que meu corpo, se não tenho quem amar? Para que gritar, se ninguém vai me escutar?